Hello, tudo bem com vocês? Meu nome é Marici e esse é o canal Mari For You. Olha o projeto que eu tenho hoje, que legal! Uma lareira móvel. Isso aqui foi feito com um tambor de máquina de lavar roupa. Era uma máquina antiga minha, lave seca, que eu não estava usando, daí eu pedi, desmontei inteirinha e utilizei aqui para fazer uma lareira. Esses pezinhos eu usei varão de cortina, ó, só parafusado, é muito fácil de fazer. Depois eu pintei, passei de ferrugem, ficou lindo. Depois eu vou mostrar para vocês, a gente vai fazer aqui, vai colocar madeirinha, fazer lareira, né? Depois eu vou mostrar no final do vídeo para vocês, tá bom? E antes eu peço por favor para se inscreverem, deixarem seus comentários, ativarem o sininho, que toda terça eu estou trazendo um projeto novo. Olha aqui essa natureza, que lindo! Beijo, bora lá ver o vídeo, beijo! Hello! Ó, já tô com os materiais aqui. E, bom, peguei as coisas para ver como que eu vou fazer, né? Porque primeiro vem a ideia, depois a gente tem que executar. Isso aqui, então, né? Eu tinha falado, é um negócio da máquina de lavar roupa minha, que eu tinha uma antes que era lava e seca. Põe a roupa aqui e ela ficava rodando. Só que daí ela deu pau uma vez, a gente arrumou, daí a segunda vez deu pau de novo, daí era mais caro arrumar do que comprar uma nova, a gente acabou comprando uma nova. E eu pedi pro meu marido tirar isso aqui da máquina e guardar, que eu ia fazer alguma coisa. Aí eu tava na dúvida se eu fazia mesinha ou se eu fazia uma lareira. Mas eu achei que a lareira ia ficar mais legal, mas agora chegando no inverno. Então o que eu vou fazer aqui? Eu tava vendo alguma coisa pra fazer o pé. Aí olha, eu pensei, pode ser isso aqui, dá pra fazer também. Ó, aquelas calhas. Mas essa daqui é muito levinha, teria que ser aquela mais durinha. Cano de cobre também daria pra ser de pezinho, bem legal. Mas eu queria achar alguma coisa que eu já tinha aqui. E eu tinha esse varão, que era um varão, ó, cortei em 3 pedaços. Cortei com serrinha de mão mesmo. Desculpa. Dá trabalho? Dá. Dá um pouquinho de trabalho, mas vai. Então isso daqui é um varão, ó. Tá até a tampinha aqui, se eu quiser pôr a pontinha nele, ó. Tá aqui, ó. Então, isso aqui vai ficar assim, ó. Vou pôr 3 pezinhos, tá vendo? Fica pesadinho. Então eu quero fazer os furos aqui, aproveitar com esses furos que eu tenho aqui, vou encaixar 3 pés aqui. Eu tenho esses parafusos aqui, acho que eu vou usar eles pra colocar aqui. Espera aí que eu vou mostrar. Se tivesse uma coisinha de solda, se soldava ali 2 minutos, mas nós vamos fazer sem soldar, ó. Então eu vou fazer o furo aqui, ó, e vou pregar aqui, ó, pra fazer os pezinhos, tá vendo? Aí vou fazer 3 pezinhos aqui e do outro lado também tem isso aqui. Aí eu vou pintar. Aqui eu ainda não sei se eu vou pintar o pezinho ou se eu deixo ele branquinho, ou se eu pinto tudo da mesma cor que eu tô pensando. Ai, pega aí pra mim, eu derrubei. Aqui eu já tinha esse daqui, lembra? Eu usei uma vez esse anti-ferrugem, acho que foi pra minha mesinha de ferro. Eu vou passar ele antes de pintar, que é um anti-ferrugem, e depois eu vou pintar. Eu tô com várias cores aqui, ó, tem preto. Vou pintar com o que eu tenho, tá? Uma cor que ia ficar bonito. Cobre eu acho que ia ficar lindo. Mas eu tenho um pouco aqui, eu não tô saindo de casa não. Eu vou fazer agora, olha. Tem esse pink maravilhoso. Tem esse verde escuro, ia ficar lindo. Laranja. Mas eu acho que eu vou fazer tudo preto mesmo. Porque é o que eu tenho mais aqui, fosco. E também porque eu quero descaracterizar um pouco, pra não ficar com cara de como chama isso aqui? De coisa de máquina de lavar roupa, sabe? Esse tanque de lavar roupa aqui. Eu quero que disfarce a cara dele. Então eu acho que o preto vai ficar melhor. Bom, bora lá fazer agora. Filho, vai ver esses daqui pra mãe? Esses dois eu não vou usar. Aqui já tá bem limpinho, já lavei ele inteirinho. Tem um pozinho aqui que nós vamos pintar. Agora eu vou fazer os furos.
Deu certinho aqui os furos que eu fiz. Olha que legal. Ficou bem firme. Então agora eu vou repetir nos outros dois e já volto. Gente, olha que legal. Tá ficando. Já coloquei os 3 pezinhos, ó. Os 3 parafusos, tá vendo? Essa mosca aqui, ó, daqui fora. Não, esse pé ficou muito firme. E os outros dois é aqui dentro, ó. Dá pra ver aqui dentro. Tem aqui, ó, aqui e aqui. E já tinha até o buraco, só que eu tive que alargar um pouquinho. Vamos ver. Olha que legal! Caraca, tá ficando muito legal. Ó. Então, vai dar uma fogueirinha legal aqui, hein? Agora então eu vou passar o anti-ferrugem e vou pintar, tá bom? Aí, ó. Bora lá. Olha que legal que tá ficando, ó. Passei a primeira demão, ó. Tá vendo? Ainda tá aqui. Ainda vou passar a segunda. Já passei, então eu passei 2 demãos de anti-ferrugem e agora 2 demãos de tinta que eu vou passar spray. Olha aqui. Tá lindona. Tá ficando muito legal. Aí depois de pronto eu vou deixar secar. Vou levar lá pro rancho pra gente fazer uma fogueira lá e vou filmar lá pra vocês, tá bom? Ficando muito legal. Adorei. E olha que legal que ficou. Olha que linda a lareira. Ficou muito legal as crianças. Oi, crianças. Oi, Loli, criança. Ficou muito legal. A gente trouxe aqui pro rancho, ó. Tô fazendo cappuccino aqui. Tá todo mundo ali. Tá ficando bem quentinho, que hoje tá um dia bem frio. Jesus Cristo. Nem parece Penápolis. E se vocês gostaram, por favor, se inscrevam no canal. Deixem os seus comentários, tá bom? Que toda terça-feira tem vídeo novo. Beijo, beijo, beijo. Beijo, criançada. Beijo, beijo.